nós tínhamos há um tempo atrás todo um trabalho sendo desenvolvido no sentido de criarmos uma universidade do software livre aqui na ESAF. Essa era das propostas do primeiro Conselho que foi feito aqui. O Conselho volta esse ano à ESAF, né? Será em agosto, e eu acho que seria um bom momento da gente trabalhar no sentido dessa construção. Uma universidade corporativa do governo, né? Uma universidade ligada aqui à ESAF, onde a gente pudesse, a partir da lógica do software livre, trabalhar também todos esses temas do uso da tecnologia nas mais diferentes formas de comunicação e ação que nós temos hoje na sociedade mundial e especialmente brasileira. Eu acho que é um bom desafio também para a gente iniciar. Eu quero agradecer aqui a presença de vários companheiros nossos nessa luta permanente e nessa convicção, né? Lutamos porque temos a convicção de que esse é o melhor caminho e não porque temos uma mera vontade de lutar. Evidentemente que não vamos resolver todos os problemas da humanidade com o software livre, mas que esse é um excelente caminho a ser trilhado e deve ser sempre nosso primeiro foco de visão toda vez que vamos pensar uma solução tecnológica, né? Hoje nós temos inúmeras soluções tecnológicas no governo federal, que sustentam o governo federal, que estão em software livre, né? E por que não a gente trabalhar inclusive nessa divulgação, nessa informação e, mais importante do que tudo isso, articular as nossas inteligências, que estão extremamente distribuídas nas nossas áreas de governo, né? São muitos órgãos de governo com muita inteligência e vocês representam essas inteligências aqui. Por que não articulá-las para que a gente possa chegar mais rapidamente às soluções, né? E evidentemente que dentro dessa lógica de compartilhamento do conhecimento, que só se encontra no software livre, né? O compartilhamento efetivo do conhecimento só é possível se nós lidarmos com a ideia do não à patente, né? Do não a pagamento de royalties e, portanto, a possibilidade generosa da troca da informação. Quero provocar que a gente possa sair daqui com propostas efetivas, porque eu acho que é importante, Marcelo, a gente ser cobrado, mas também a gente tem que ter um plano de ação, porque senão a gente fica muito, muito na disputa pontual, né? E às vezes na disputa pontual a gente tem algumas derrotas que ficam mais marcantes que as nossas vitórias. Então a gente tem que ter um plano de ação e poder consolidar alguns feitos que de uma maneira ou de outra até vem se fazendo, mas eu concordo que a gente tem dado muito pouca visibilidade a isso que está se fazendo. O Diogo sabe aqui, por exemplo, as assinaturas da presidenta em qualquer documento legal hoje é feito todo baseado em software livre, né? E a gente tem pouca divulgação, inclusive, desses elementos. Os portais do governo federal, né, estão lá no Zopiplone. Nós temos uma série de realizações que estão sendo feitas no mundo do software livre. A gente não tem conseguido dar visibilidade, talvez. E eu acredito nisso, e por isso que a ideia desse encontro é que a gente saia com um plano de ação, inclusive com um plano também de divulgação das ações que estão sendo feitas, e evidentemente que com isso favorecer até mesmo a pressão da sociedade civil, porque um governo ele se conduz da forma melhor quando ele é pressionado pela sociedade, né? A sociedade precisa ser ouvida e quem sabe a gente possa construir também novos elementos de comunicação entre o Estado brasileiro e a sociedade através das nossas ações em conjunto, da nossa possibilidade de trabalho coletivo. Nós ontem conversávamos, inclusive, no Ministério da Previdência sobre os novos ambientes para tablets e para mobiles que a gente possa estar se utilizando de comunicação instantânea com a sociedade, que a gente possa criar um governo mais interativo. E nós apresentávamos, inclusive, uma solução que fizemos para a Receita Federal, toda ela baseada em software livre, e que pode, então, com isso, agregar muitos serviços de muitas áreas, né, porque não há pagamento de royalties, podemos trabalhar com uma expansão grande dessa comunicação. Então, a nossa provocação maior é que a gente possa sair daqui com um plano de ação. Temos o Conselho
em final de agosto, né, Ana? 13, 14, então não é final, é na metade de agosto, né? 13, 14, 15 aqui, e a gente espera que esse Conserje ele resgate a ideia original do nosso Conserje, que é ser um grande palco de demonstrações das realizações de governo eletrônico baseadas exclusivamente em software livre. Então, o Conserje ele é um Conserje da comunidade CISLE, do governo federal e, evidentemente, da comunidade brasileira, focado exclusivamente em software livre.